Ai, calor da bexiga. Vou ficar de novo, mas eu vou.
Ninguém botou que eu não gosto de refri? Só refri mesmo. De verdade. Direto na fonte da tá, Folha. Tá, tá, só lá também. Aqui. Tá vindo de Campo Grande. Entre Campo Grande e Água Clara. Tem dois postos policial. Entre os dois postos policial. Tinha cinco viaturas paradas, tudo com andarzinho. Os caras só esperando. Os caras estavam com vontade de pegar a multa. Aqui no estado de São Paulo é suave essas coisas, parece. Só radar mesmo. Caramba, fica na mão do vídeo. Pior, né? Muito difícil ver a PRF, eu acho que nem tem PRF aqui, outra coisa não tem. Mas as que cuida das rodovias estadual é a PM, né? É, é a PM, né? Polícia Militar Estadual. É bem difícil eles fazerem tudo isso na rodovia. Rapaz, como eles fazem? Faz. Você não vai esquentar agora, não. Você trabalha com carro assim, né? Hã? Temperatura pra subir, né? Dá as forçadas na subida. É, porque é subida, hein? Ônibus tem muita força. Hã? Ônibus lotado também dá a diferença. Paixão. Olha lá, você falou vindo bem, olha lá. Ah, mas eles andam na rodovia, parado, acho que não para não. É, na, entre ali. Entre. Vai. Ali na, do lado da solteira. Do lado do Mato do Sul, quando a Silvia. Ah, ali não. Entre Silvia e Três Lagoas, eles ficam bastante também. Antes da ponte. Mas só às vezes também. Isso é normal. É do canal, é a polícia do viado. Tem bastante
bastante na rodovia também. Eles fizeram transporte presidiário. Aqueles caminhões de presídio. É muito difícil para de ônibus ainda. Pegar um refri pra nós, meu. Arrumar um after em 3 de agosto. Não. Manda umas mensagens só, então.
Dá um gole pro motor aí, tem bebida? Não, não, só tatuado. Botupla. Botupla. Isso aí, filho, botou? Bebe mesmo. Se é um house também, tem aqui. Pô, tá aí. Pirinho. Motorista, não tem nenhum lugar aí que eu consiga deixar meu celular carregando? Não, não tem, só não tem carregador. Não, mas eu tenho o carregador. Como assim? O tem carro. Ah, aqui, ó. Pera aí, eu vou lá buscar. Vai lá. Você vem numa abertura ali. É, vou entrar.
acha mesmo? Dependendo do que for. Tá ligado? Se eu for ficar só moscando. Não, você acha? Se eu for ficar moscando, eu fico moscando em casa. Entendeu?